Vamos para a terceira aula do projeto Matemática Básica do Zero, uma parceria do Vai Cair no Enem e a Toca, como vocês já sabem. E sobre o assunto de hoje, não vou nem falar por enquanto. Mas diz aí, imagina uma operação como essa. Escrever 5 vezes 5 vezes 5 vezes 5 é um pouco chato, né? Justamente porque é uma multiplicação em que os fatores se repetem. Tem que existir uma forma mais fácil de representar isso. E tem essa daqui, ó. 5 elevado a 4. O assunto de hoje é potência. O que é que significa 5 elevado à quarta potência? Significa que isso aqui é uma multiplicação em que o fator 5 é repetido 4 vezes. Numa potência, nós temos os nomes específicos para ele. Esse número aqui, que é justamente o fator que se repete, é chamado de base. Esse daqui, que está representando quantas vezes ele vai se repetir, é o nosso expoente. Olha esses outros exemplos. Eu tenho aqui, ó, 10 ao quadrado, ou 10 à segunda, ou 10 elevado a 2. Isso daqui é o número 10 repetido duas vezes na multiplicação, ou seja, 10 vezes 10, que dá 100. Outro exemplo, ó, 9 ao cubo, 9 à terceira, ou 9 elevado a 3, é 9 repetido 3 vezes na multiplicação, 9 vezes 9 vezes 9, que dá 729. É, Edu, mas isso aí eu já sabia. Então, só que quando você pensa dessa forma, você entende algumas coisas interessantes que nós vamos ver daqui a pouco. Galera, é fundamental quando você vai resolver exercícios de potências, inclusive faça a ficha de exercícios depois de assistir esse vídeo, é fundamental que você conheça as propriedades. Vocês vão ver que quando você está bem íntimo das propriedades de potências, você consegue resolver muitas questões, inclusive questões de níveis muito altos. Vamos começar com essas propriedades com uma que é conhecidíssima. Todo número, com exceção do zero, que nós não vamos falar dele agora, mas todo número aí não nulo elevado a zero é igual a 1. Certo, Edu? Mas por quê? Aguenta aí. Outra propriedade muito conhecida é justamente quando você tem multiplicação de potência de bases iguais. Perceba que eu tenho 5 ao quadrado e 5 ao cubo. São duas potências em que a base é 5. Quando você tiver uma multiplicação dessa forma, o que é que você vai fazer? Repete a base, no caso você vai repetir o 5, e soma os expoentes, 2 mais 3, resposta aqui, ó, 5 à quinta. Agora, vocês já entenderam por que essa propriedade dá certo? Olha para cá, 5 ao quadrado é a mesma coisa que 5 vezes 5, vezes 5 ao cubo, que é a mesma coisa que 5 vezes 5 vezes 5. Perceba que aqui, o que é que eu tenho? Ó? Uma multiplicação em que o fator 5 se repete 5 vezes. Ou seja, 5 elevado à quinta. Perceba que quando você aprende assim, nem se preocupa muito em decorar. Olha outra propriedade. Aqui eu tenho divisão de potência de bases iguais. Nós sabemos o que é que vai acontecer com isso. Quando você tem esse tipo de divisão, repete a base que é 6 e subtrai os expoentes. Vai ficar 5 menos 2 aqui, ó, que vai dar 6 ao cubo. Edu, tem como provar isso? Óbvio que sim. Gente, 6 à quinta é a mesma coisa que 6 vezes 6 vezes 6 vezes 6 vezes 6. 6 ao quadrado é a mesma coisa que 6 vezes 6. Tranquilo? Agora, nessa divisão, eu consigo cortar um 6 em cima com um 6 embaixo. Um 6 em cima com um 6 embaixo. O que é que sobrou aqui em cima? 6 vezes 6 vezes 6, quase que não sai. Que é uma multiplicação em que o fator 6 se repete 3 vezes. Perceba que aí também dá certo. Agora, presta muita atenção nisso daí. Eu tenho aqui, gente, uma divisão de potências de bases iguais. Mas perceba que não só as bases são iguais, como os expoentes também são iguais. E aí, o que é que eu vou fazer? Beleza, acabei de ver. Repete a base que é 7 e subtrai os expoentes, já que é uma divisão. Beleza? Agora, isso aqui vai ficar 7 elevado a 0, já que 5 menos 5 dá 0. Mas perceba outra coisa. 7 à quinta dividido por 7 à quinta são valores iguais. E a gente sabe que um número dividido por ele mesmo dá igual a 1. O que é que eu consegui provar com isso? Justamente que um número elevado a zero pode ser representado com uma divisão de potências iguais. Logo, dá igual a 1. E é assim que nós provamos que um número elevado a zero dá 1. Sabia? Não sabia? Então agora você está sabendo. Olha isso daí. Eu tenho 4 elevado a 3 dividido por 4 elevado a 5. Ai, Edu, isso aí eu sei fazer. Mas antes, vamos expandir isso. Olha, 4 a 3 é 4, 4, 4 aqui, né? 4 a 5 é essa multiplicação gigante, né? E vou fazer o que eu fiz agora há pouco, simplificar. Vou cortar um 4 com esse 4, um 4 com esse 4 e um 4 com esse 4 aqui. Olha o que sobrou. Aqui em cima, como eu dividi, fica 1. E aqui embaixo sobrou o quê? 4 vezes 4, que é 4 ao quadrado. Então perceba que quando eu fiz 4 elevado ao cubo dividido por 4 elevado a 5, deu 1 sobre 4 ao quadrado.
Vamos fazer de outra forma? Colocar isso com a propriedade que nós vimos. Olha, vai ficar repete a base e subtrai os expoentes. Só que quando eu vou subtrair 3 menos 5, vai dar um número negativo, que nós vamos ver essa negatividade nas próximas aulas também. Mas olha isso aqui. 4 elevado a menos 2 é a mesma coisa que 1 sobre 4 ao quadrado. Isso, gente, está nos provando algo que vocês já devem conhecer. O quê? Quando você tem um expoente negativo, o que é que a gente faz com a base? Inverte a base, certo? Sempre que o expoente for negativo, você vai pegar a base, seja ela fracionária ou não, e inverter. Depois que você inverte a base, o expoente fica com sinal positivo. E aí, gente, olha, 1 ao quadrado dá 1 mesmo. 4 ao quadrado é o que sobrou aqui embaixo, que nós sabemos que dá 16. Isso é bem interessante. E perceba que simplesmente sabendo o significado da potência, você consegue chegar em todas as propriedades que você conhece. Gente, agora atenção para esse exemplo. Eu tenho 5 ao cubo e essa potência está elevada a 6. É o que eu chamo de potência de potência. Quando você tem esse caso, o que é que você vai fazer? Você vai repetir a base e multiplicar os expoentes. Vai ficar 3 vezes 6. Isso daí, gente, vai ficar 5 elevado a 18, beleza? E aí eu vou deixar como desafio para vocês. Provem porque que essa propriedade aqui está correta. Use aquele mesmo tipo de raciocínio que a gente estava fazendo agora há pouco. Continuando, aqui nós temos uma multiplicação de potência de bases diferentes, mas os expoentes são iguais. Se for uma multiplicação com os expoentes iguais, nós podemos elevar o produto das bases ao mesmo expoente. Edu tá falando muito bonitinho, mas não tô entendendo é nada. Dessa forma, vai ficar, ó, 4 vezes 5 ao quadrado dá exatamente o mesmo, gente. Então, ó, se você fizesse 4 ao quadrado e multiplicasse por 5 ao quadrado, ia dar o mesmo resultado se você fizesse isso aqui. Perceba que só pode fazer isso já que o expoente é igual. 4 vezes 5 é 20, 20 ao quadrado dá 400. Agora se liga nessa questão aqui. Sabendo que o valor de 5 elevado à sétima é 78.125, qual o resultado de 5 elevado à oitava? Essa aqui é aquela questão furtiva. Por quê? Aquela questão que, tipo, dependendo do seu grau de familiaridade com a matemática, você resolve a questão em 2 minutos, em 1 minuto ou em 1 segundo. Gente, eu quero saber quanto é 5 oitava. E 5 oitava eu posso expressar como 5 a sétima vezes 5, já que multiplicação de potências e bases iguais, repete a base, soma o 7 mais 1, vai dar 8. Beleza? Eu já tenho aqui, ó, o 78.125, que é 5 a sétima. Substituindo, 5 a oitava vai ser a mesma coisa que esse valor vezes 5. E aqui é que você vai separar quem está muito ligado e quem não está tão ligado. Por quê? Aquela pessoa meio insegura, o que é que vai fazer? Vai para o cantinho da folha e fazer essa multiplicação aqui. A pessoa que já está ali ligadinha nos métodos ninja vai fazer o quê? Lembrar que multiplicar o número por 5 é a metade vezes 10. Você olhar a metade de 78 é aproximadamente 39. É quando você pensa assim, você parou para pensar um pouquinho e viu. Beleza, se aqui vai dar 39 no começo, a única alternativa é essa aqui que começa com 39. Você respondeu mais rápido. E a pessoa que é extremamente ligada em matemática vai saber de uma coisa, gente. Todas as potências de 5, sem exceção, terminam em 25. Todas, certo? 5 elevado a 3 milhões vai terminar em 25, certo? Então, tá aqui. A única que termina em 25 é a letra B, beleza? Então é isso que eu tô falando. Agora tem uma última propriedade aqui, galera, que é muito importante, que é importante que você saiba e você vai saber. É isso aqui. Quando você tem uma potência em que o expoente é uma fração. E aí, gente, o que é que acontece? Isso vai se transformar num radical, numa raiz, beleza? Agora, preste atenção. A base será o radicando, assunto das próximas aulas, as raízes, viu, gente? A base será o radicando, ok? Quem está aqui como numerador vai ser o expoente. Quem está aqui como denominador será esse número chamado de índice. E aí tem aquela regrinha para você lembrar. Produção, bota um solzinho aqui para ajudar. Beleza. Então é assim, ó. Quem está no sol vai para a sombra. Quem está na sombra vai para o sol. Essa coisinha aqui você nunca esquece. Beleza, gente? E chamando a atenção de vocês, ó, que um número elevado a 1/2 é uma forma elegante de representar a raiz quadrada desse número. Já que, ó, esse 1 veio aqui para cima, que não precisa aparecer,
E o 2 veio para cá, que não precisa aparecer. Então, sempre que você estiver vendo o número elevado a 1/2, é a raiz quadrada dele. O número elevado a 1/3 é a raiz cúbica dele, e assim sucessivamente. Agora, veja esse exemplo que vai nos ajudar a lembrar de muita coisa que vimos hoje. Olha isso. Simplificando a expressão, essa expressão aqui, obtém-se. Então, gente, ó, primeiro passo. Nós vamos ver as expressões numéricas, mas sabemos que temos que começar aqui pelo parênteses. Aqui dentro você tem uma multiplicação de potência de bases iguais. O que é que nós fazemos? Repete a base e soma os expoentes. Ó, 2 mais 1, beleza? Então aqui ficou dessa forma. Ou seja, aqui vai ficar 2 elevado a 3, que vai estar elevado a 3 também, beleza? Potência de potência. Repete a base, multiplica os expoentes. Olha esse clareando da situação. 2 elevado a 3 vezes 3 é a mesma coisa que 2 a nona. E agora eu tenho uma divisão de potência de bases iguais. O que é que nós fazemos, gente? Divisão de potência. Repete a base e subtrai os expoentes, ok? Então aqui, ó, ficou 2 elevado a 10 menos 9, elevado a menos 3. 2 elevado a 10 menos 9 é 2 elevado a 1. E aí, elevado aqui a menos 3. Todo número elevado a 1 é igual a ele mesmo. Ele vai se repetir uma vez. E aí, gente, 2 elevado a menos 3, o que é que nós fazemos? Invertemos a base. Aqui é a mesma coisa que 1/2. Olha o sinal trocado. Elevado a 3. 1 elevado a 3 é 1. 2 elevado a 3 é 8. Então, tá aí. Resposta da questão. Pessoal, essa aula foi extremamente importante. Quanto mais familiarizado com potência vocês estiverem, mais vocês vão ficar desenrolados em muitas questões de verdade. Ela tem muito material extra lá na Talkedu, então me sigam também por lá. E já sabem, façam as questões dos exercícios. Pessoal do Vai Cair, um grande abraço e até a próxima terça, pessoal. Fui!